trabalho, o número tá aqui. Tá chamando. Tá chamando. Opa, deixa eu botar aqui no lugar. Alô? Tá aqui, é? Olha ali, não... TV VW vai ganhando tudo. Acaba de ganhar dinheiro, comprou lá, não foi? Na Bem Blogueirinha? Maquiagem foi, acessórios? Pra ficar linda de bonita. E ganhar dinheiro agora, né? Botar dinheiro no bolso, viu? Comprar no comércio de Piraí é bom, não é? É bom. Muito bom. Então, viu, galera? Vai lá pra nossa equipe, a nossa equipe vai estar te dizendo...